E hoje eu vou trazer para vocês um projeto que está totalmente fora do radar. Ele é um agregador de rendimento que está para ser lançado aí entre sexta-feira a domingo, seu IDO. E se tudo ocorrer bem, eu acho que é um projeto aí que tem um enorme potencial. Então fique ligado que eu vou falar sobre ele logo após a nossa vinheta. Fala pessoal, tudo bem? E como dito anteriormente, eu vou trazer aqui para vocês hoje um projeto que está para ser lançado aí sexta-feira, se eu não me engano, que pretende ser, um agregador de rendimento na blockchain da Avalanche. Mas antes, se inscreva aqui no meu canal, dê aquele curtir e não se esqueça, entre no nosso grupo do Telegram, que tem muita coisa bacana, é totalmente gratuito, o link está aqui na descrição. Então vamos para a tela do meu computador que eu vou mostrar para vocês um pouco mais sobre esse projeto. Bom, então como podemos ver, esse projeto se chama Blizzard, tá? O que é o Blizzard? Como eu falei, é um agregador de rendimentos. Para quem não sabe o que é um agregador de rendimentos, eu não sei se vocês já ouviram falar na Bunny, na Pancake Bunny, tá? É um protocolo, um agregador de rendimentos da rede da Binance Smart Chain. Então, como funciona? Eles têm várias pools, que trazem aí alguma rentabilidade ao decorrer dos anos. Então você deposita aí 2 tokens nessa piscina, em contrapartida, você vai ganhando aí um rendimento em cima deles. Então aqui esse é o site da Pancake Bunny e aqui tem várias piscinas onde você pode depositar aí alguns tokens e ganhar um rendimento em cima disso, tá? Vou falar bem resumidamente. Que se você quiser saber mais como funciona um agregador de rendimentos, entre lá no meu canal do Telegram, diga suas dúvidas e aí a gente vai batendo um papo. Então vamos voltar aqui para a Blizzard. A Blizzard, ela promete ser um agregador de rendimento também, só que na rede da Avalanche. Essa rede nova aí que a gente percebe, que tem que está tendo uma grande valorização. Então vamos lá, vou dar uma lida aqui para vocês. O que é a Blizzard? A agregação principal para rendimentos da rede Avalanche. Aqui eles têm um white paper também. Antes de prosseguir, quero deixar claro que não é uma recomendação de investimento. Se você for arriscar em algum projeto, arrisque somente aquilo que você já tenha consciência que você pode perder e faça a sua própria pesquisa, suas próprias buscas, tá? E invista com consciência, porque esse mercado é muito arriscado. Então, continuando, o que é o Blizzard? Aqui eles dão uma introdução, uma oportunidade incomparável de obter renda passiva na cadeia de avalanches. Como eu falei, você deposita 2 tokens, eles vão ter uma porcentagem que vai te render lá ao decorrer do tempo que eles vão estipular. Então o Blizzard é um acumulador de rendimento avançado que ajuda os usuários, mesmo com pouco conhecimento técnico, isso que é bastante legal, a alcançar uma aventura agrícola otimizada, ajudando-os a cultivar a aposta. Quando ele fala de aventura agrícola, é o que eu falei, você deposita uma certa quantidade de token, um tipo específico de token, e aí isso vai rendendo e você vai ter um rendimento aí passivo. Continuando aqui, eles falam da Blizzard Vault, que são os cofres, são tipos especiais de pools que seguem conjuntos específicos de regras para a produção agrícola. Você pode pensar em juros compostos, como seu dinheiro, crescendo cada vez mais, com o conhecimento fenômeno matemático denominado crescimento exponencial. Em termos simples, quanto mais tempo você mantiver seus ativos no cofre, ou seja, na plataforma da Blizzard, maiores serão seus lucros e maior será a sua alocação nos cofres. Então quanto mais você colocar das pools que eles disponibilizarem, quanto mais você colocar os tokens que eles estão pedindo, que eles vão ter nessas pools, você vai ganhando um rendimento passivo em cima, de acordo com o montante que você colocar lá. Lembrando, isso é bem arriscado, tá, gente? Então, assim, tem que ser uma quantia que você tem e que não vai te fazer falta caso, de repente, o protocolo seja hackeado, caso aconteça alguma coisa de errada com o protocolo. Então, assim, é um dinheiro para risco. Mesmo sendo uma renda passiva, é um risco gigantesco que está envolvido nisso, tá? Então, vocês têm que ter essa consciência antes de pesquisar sobre um projeto desse nível. Então eles falaram um pouco do token, que vai ser esse token Blizz aqui, que ele vai ter, que é esse o token que vai ter o seu IDO realizado aí na sexta-feira ou no sábado. O IDO vai ser realizado, tá, pela plataforma Light. Quem não conhece a Light, tem um vídeo meu explicando sobre como funciona essa Launchpad. Eles são uma Launchpad que lançam projetos e aí você só consegue comprar o token IDO, na sua oferta inicial, se você tiver alguns tokens Lights, beleza? Então vamos continuar aqui. Blizz será um token de governança e estará disponível nos cofres também. O Blizz será usado para votar em propostas feitas por desenvolvedores e a comunidade. Para que o usuário do Vault ganhe uma renda passiva, o Blizz precisa ser inflacionário. Nos cofres, os usuários receberão AVAX, tá? De taxas. Então, pelo que eu entendi aqui, esse token Blizz, que vai ter o seu IDO realizado aí na próxima
na sexta-feira, no sábado, ele serve como um token que você pode fazer votações dentro desse protocolo que vai ser lançado, tá? Então, as pessoas que tiverem mais tokens aí vão ter um peso maior nas votações. Votações eu digo provavelmente no sentido do que eles vão fazer, algumas mudanças que eles podem fazer, ou algumas coisas que eles querem acrescentar nesse protocolo. E aí todas as pessoas que possuem o token, elas podem votar. Então, esse token Blizz aí, ele tem outras funções também, além da especulativa, né? De você comprar, esperar valorizar ou não. A pré-venda, né? Aqui no site está como dia 15 de setembro, mas eu acompanho as redes sociais e eles adiaram, tá? Eles adiaram para dia 17, que cai numa sexta-feira. Vamos torcer aí para ser nesse dia mesmo. Mas você pode estar entrando no Telegram deles, que eu vou deixar também aqui na descrição, né? Ou no Twitter e ir acompanhando essa data aí certinho. O montante, eles pretendem, né? Arrecadar aí $300 mil nessa venda inicial com a Light, que é a Launchpad que eu comentei. E aí eles falam aqui um pouco da alocação de venda desses tokens, né? Então vamos lá, ó. O fornecimento de Blitz é dividido em 3 divisões, 50% para liquidez, 40% é o que é vendido na pré-venda e 10% para a equipe de desenvolvimento. Então para quem vai comprar na pré-venda, tem 40% desses tokens disponibilizado para pré-venda, 50% para uma liquidez e 10% para a equipe que desenvolveu, né, esse projeto aí. Aqui tem um gráfico. E aqui eles falam um pouco sobre a governança desse token, tá? Então assim, pessoal, é um projeto totalmente fora do radar. Eu gostei dele porque ele é um dos poucos projetos de agregador de rendimento da rede Avalanche, que é uma rede que está explodindo aí. Então eu acredito que se esse projeto der muito certo, ele pode se tornar um dos principais agregadores da rede Avalanche. Então se isso acontecer, a valorização desse token aqui pode ser muito forte, tá? Eu tô apostando nesse risco. E aqui vocês podem ver algumas redes sociais também. Tem o Telegram, o Twitter. Eu vou entrar aqui no Twitter só para mostrar para vocês. Eles estão com bem poucos seguidores, tá? Porque é um protocolo totalmente novo aí, tá? E o segredo de pegar esses protocolos no começo é que se ele vinga, a valorização pode ser absurda. Mas claro, o risco também dele não vingar pode ser gigantesco. Então tem que tomar muito cuidado. Então aqui você pode ver, né, que eles têm ainda 111 seguidores, mas pelo que eu acompanho do Telegram, a equipe aparentemente é bem empenhada, tá? E só por eles estarem fazendo o Open Launchpad na Light, já passou lá por alguns estágios de verificação. Então é mais difícil ser um scam. Pode ser? Pode, mas é bem mais difícil. Então eu tô apostando por conta da rede Avalanche, que é uma rede aí que tá bombando nesses últimos dias, e por conta da proposta que eles vão oferecer para essa rede. Muitas outras redes, como a rede da Ethereum, como a rede da Binance Smart Chain, tem agregadores. Esses agregadores aí, eles valorizaram muito, tá? Teve alguns agregadores nessas redes que foram hackeados, sim, outros não. Eu acho que essa Blizzard vem aí para Avalanche já com algumas experiências do que pode e não pode fazer para dar certo ou errado, né, de acordo com as experiências nos outros agregadores de outras redes. E eu espero que eles acertem e tornem aí esse token uma referência na rede Avalanche e traga um bom retorno para os investidores. Beleza? Bom, gente, então esse é o projeto que eu queria mostrar para vocês. Ele vai entrar aí na playlist como um projeto fora do radar também. Vamos torcer para que dê tudo certo com esse projeto, que dê tudo certo no IDO. Lembrando, não é uma recomendação nem de compra, nem de venda. Estude o projeto e tire suas próprias conclusões, tá? Vejo vocês no nosso próximo vídeo. E se tiver qualquer dúvida, entre no nosso Telegram, que eu tô lá e tô respondendo todas as dúvidas que vocês tiverem, beleza? Então, até mais, pessoal, e vejo vocês no nosso próximo vídeo.